Oi, nosso pessoal querido, aqui é Ademir Homrich, professor de música de Canoas. Estou aqui para divulgar o vídeo da continuação das 10 músicas internacionais que marcaram a minha vida. Então agora a gente tem mais 10 músicas aí, espero que vocês curtam. Então confiram aí as 10 músicas que marcaram a minha vida. Um pequeno medley, músicas que eu gosto muito. Um abração pra todo mundo. Em Music for Always, Always. You just called my name, and I know wherever I am running to see you again. Forever in my heart, I'll find.
Essa é a parte 2, né? Não esqueçam de então deixar o seu recadinho aí. E também, se você quiser apoiar meu trabalho musical, meus projetos musicais, como The Chords, a banda Rewise, etc. Não esqueça de se inscrever aqui no canal Ademir Romulus Música, que vocês sempre são bem-vindos. Um abração para todo mundo. Até o próximo vídeo. Yeah.
noites, pessoal querido. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará me ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for All, always.